quebrada. Salve, salve, quebrado. Estamos aqui diretamente de New York City, Brooklyn. Onde a gente tá indo, meu mano? Adivinha, vou dar uma dica pra vocês. Warriors, come out to play! Estamos indo aí pra Coney Island, porque hoje é dia da independência dos Estados Unidos, né? 4th of July. Canta o hino dos Estados Unidos aí, vamos ver se você tá. Oh, can you see? Enfim, a gente vai lá, porque vai ter a queima de fogos, que é um bagulho já natural daqui. Vamos queimar os firecrackers. E aí eu vou querer ver os caras, porque hoje é a competição dos hambúrguer, dos hot dog, né? É, na verdade essa competição rolou, acabei de ver no Insta lá, o maluco ganhou lá. Vi no Insta lá no... Ah, acabou já? É, Coney Island, vocês podem ver lá no Insta do Coney Island, eles postam os bagulho do parque, da praia lá. Aí teve o vencedor lá, o maluco meio gordão lá, ganhou. Ah, gordão, né? Porque é... Na verdade, o esquema é o seguinte, você tem que sentar lá, acho que 100, mais de 100 negros sentar lá. Você tem que comer o máximo de sanduíche, de hot dog que você conseguir em quantas horas? Menos horas possíveis. Tipo, você... Tem os recordes lá no mural lá, os caras que comeram em menos tempo, mais hot dog lá. É, e quantos que os... Qual que é a média, assim, mais ou menos? Quantos hot dogs os caras comem? Putz, eu não lembro, cara. Sei que é tipo mais de 100, é tipo 200 e alguma coisa hot dogs que os caras comem em 3, nossa, 4 horas. Cara. O cara come pra caralho, mas já acabou. Isso tem uma vez no ano, que é no 4th of July, que é hoje. Agora tá rolando a festa lá, né? A gente vai colar lá, principalmente pra ver os fogos, né? É uma praia, tem um parque lá, muito da hora. E vamos ver como é que vai ser. Espero que seja muito bacana. Tá aqui meu Instagram, se você quiser me seguir. É seu Instagram também, Léo? É Léo Xingu. Segue lá, rapaziada, pra vocês verem as loucuras lá. É isso. E agora a gente vai pra Coney Island. Chegamos em Coney, rapaziada. Mano, a gente chegou aqui em Coney Island, a gente tá maluco. Tá muito cheio. Nunca vi tanta pessoas assim num lugar só. Quais são as expectativas pra Coney Island? Ah, comer muita porcaria, né? Não, zoeira, não posso não, que eu tô zoado ainda. Vai, ô, pedra nos rins. A gente tava ali, de boa ali, o maluco chegou. E aí, cara, vocês fazem vídeo? O gangueirão, cinto da Gucci, 90 mil dólares. E o maluco chegou. E aí, vocês fazem vídeo? Ah, fotografia? Filma eu aí, eu sou celebridade. Como é que a gente vai confiar num cara desse aí, que já se intitula celebridade? Deu uma voltinha pra ver o que a gente achava. O Lan encontrou um maluco lá que conhecia ele de não sei aonde. Aí teve um mano lá no metrô que falou pra eu fazer um vídeo dele porque ele era famoso, que ele era celebridade, não sei o quê. Da hora aqui, mano. Várias pessoas, várias minas da hora, várias atrações. Esse lugar aqui realmente hoje tá delícia. Essa é uma das atrações. Você vir pra Nova York no verão, você pode vir pra cá. É um dos meus lugares favoritos da cidade, tipo, com certeza. Pena que no inverno tá fechado, porque no inverno não tem nada, né? Isso aqui fica aberto até setembro, mais ou menos. Depois de setembro abre novamente em junho de 2019. Vai comer agora que eu tô com muita fome. Hot dog, tem uns bagulho, mas acho que eu vou pegar o bom e velho Subway mesmo, que é baratinho e alimenta, né não? Ô, Subway salva, né, moleque? Nossa, comi demais agora, mano. Tipo, demais, demasiadamente demais. Agora, que horas são? Às 6 horas já? Agora são 5h22. 5h22, tá parecendo pra mim que é 1 da tarde ainda. Tá menos cheio agora, não tá vazio, mas também tá menos cheio. Vamos... Eita, tá tendo uma treta pesada ali já, o policial ali já tá dando uma bronca na mina. Muita treta pra Vinícius de Moraes. Pegando uma água de graça aqui. Vem diretamente do hidrante a água. É aqui onde ele tá pegando a água, é direto do hidrante. Agora a gente tá procurando aqui um negócio pra comprar os tickets e dirigir aquele carrinho lá que eu acho muito da hora. Kart, né? Dirigir um kart aí. Ali, ó, o guichê ali. Vamos lá, paga quanto essa porra aí? $1? Quantos créditos? Tem que ver quantos créditos é primeiro, mano. Os bagulho é de créditos. Verdade.
Estamos aqui nesse fim de tarde muito belo. É 4th of July, né? Agora estamos esperando os fogos, que eu não sei se vai rolar. Se pá, vai rolar algum lugar pra lá, assim. A pesquisar na net pra saber. Valeu a pena. Acho que Coney Island é um lugar que vale a pena você visitar, no, principalmente no verão. Quer dizer, só abre no verão, mas essa época do 4th of July aqui é um negócio que é legal. É um rolê barato, você não vai gastar mais. Se você gastar muito, você vai gastar 100 pila por pessoa, no máximo. Se você quiser aproveitar o parque, você paga 42 dólares e você pode andar em todos os brinquedos o dia inteiro. Com exceção de alguns, o kart e o outro lá, a torre lá. Mas aí, se você quiser andar em todos, todos mesmo, nos mais caros, você paga 62 dólares a diária. Você vai em todos os brinquedos. Tem os brinquedos lá de pegar os ursinhos, brincadeira, tudo lá, que você paga mais uns créditos. Mas é da hora, vale muito a pena, mano. Tá um solzão da hora, a galera tá tudo na praia, mó style, mó vibe da hora. Que vibe, meus manos, que vibe. Porque foca lá atrás, pra galera ver qual é que é da fita. Mano, isso aqui é algo único que a gente tá presenciando. Pelo menos é a minha primeira vez no 4th of July. É, ano passado eu tava lavando louça lá no diner que eu trabalhava, lavando louça. E hoje é minha primeira vez mesmo curtindo um 4 de julho. E nossa, minha melhor escolha foi ter vindo pra cá, pra Nova York. Tô passando um dia da hora aqui com o meu Manuel. Mano, mó vibe top, o pessoal aqui ao redor, tipo, mó cultura americana, pá, os americanos sentados. Vamos dizer, eu cresci indo pra praia vendo a galera jogar futebol na praia, os caras tá jogando futebol americano aqui. É uma bagulho da hora, e a gente escutando música brasileira aqui, Tim Maia rolando solto. E é da hora ver essa mistura de culturas, tá presenciando esse momento aqui, mano. Especial mesmo, tá ligado? Por isso que é importante a galera. Segue o que vocês acham, segue o coração de vocês, façam o que vocês acham que vocês querem fazer da vida, porque não me arrependo nada a minha vida inteira até esse ponto aqui. É isso, rapaz, só uma pequena mensagem aí pra vocês. E é isso, feliz 4 de julho. Oh, wow.